Hoje, embarcaremos em uma jornada espiritual poderosa. Descubra o incrível poder do Salmo 5 para expulsar inimigos, fofoqueiros, invejosos, bruxarias, bloqueios, amarras, falsidades e todo tipo de maldade. Tenho certeza de que até o final desta oração, todo o mal será eliminado da sua vida. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like e compartilhe este vídeo com amigos e familiares pelo WhatsApp e pelas redes sociais para ajudar a espalhar esta mensagem de fé. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, elimine todo tipo de mal imediatamente. Iniciemos a oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, ouve as minhas palavras e escuta o meu clamor, pois a Ti elevo minha voz em súplica. Venho a Ti com o coração aberto, trazendo cada angústia, cada sombra, cada frio que insiste em habitar minha alma. Eu que reconheço a Tua grandeza e o Teu trono de justiça, me aproximo não com orgulho, mas com a certeza de que somente a Tua presença pode transformar os meus dias de dor em manhãs de paz. Permite, ó Deus, que esta oração se torne luz na vida daqueles que hoje se sentem acuados, perseguidos e traídos pelas palavras venenosas dos outros. Tu és o juiz que vê além das fachadas. Tu és o médico dos corações. E eu, neste momento, confio em Tua mão que cura e protege. Peço que expulses de minha vida todos os inimigos e pessoas fofoqueiras que tentam trazer intrigas e maldade. Corta na raiz as palavras que foram lançadas para ferir, os ouvidos que cuidam de espalhar mentiras, as bocas que moldam histórias para destruir reputações. Suplico que a influência maléfica que se move nas sombras seja desfeita agora. Que todo olho que observa com inveja seja coberto pela Tua escuridão de confusão. Que toda língua que planeja ferir perca a firmeza. Que todo propósito de engano se vire contra quem o concebeu. Peço proteção não apenas no exterior, mas no íntimo do meu ser. Que o Teu Espírito me revista com paz, com discernimento e com a coragem para andar em retidão. Rei meu e Deus meu, escuta o meu clamor, pois a Ti imploro com todo o meu ser. Não sou indiferente às investidas de quem quer o meu mal. Não fecho os olhos diante das artimanhas que tentam me derrubar. Por isso, Senhor, ergue Teu braço e que a Tua voz se faça ouvir contra aqueles que se levantam em segredo para me tramar. Que a Tua justiça, tão pura e reta, se apresente como muro intransponível, como escudo firme que me guarda de todo ardil. Eu clamo com fé. Não permitas que a injustiça prevaleça, que o julgamento de Tuas mãos corrija o caminho dos que se desviam, e que a verdade venha à tona como o sol que dissipa a névoa da calúnia. Ó Senhor, pela manhã, Tu ouvirás a minha voz. Ao amanhecer, apresentarei a Ti a minha oração, e com fé aguardarei a Tua resposta. Eu não busco pressa, mas a ação divina. Não quero apenas sobreviver às investidas, mas ser restaurado e fortalecido. Que cada amanhecer traga a confirmação do Teu agir. Portas que se fecham para os que conspiram. Portas que se abrem para o justo. Caminhos que se iluminam e provisões que chegam no tempo certo. Senhor, faz da minha confiança em Ti uma fortaleza inabalável, para que, mesmo nos dias em que a dúvida sussurra, eu permaneça firme na certeza de que Tu és o meu defensor. Cada novo dia, eu me coloco diante de Ti, buscando Tua orientação e sabedoria. Não quero caminhar segundo a lógica do mundo, onde a vingança é louvada e a justiça é deformada. Quero seguir Teus mandamentos, quero pautar minha vida pela verdade que liberta. Ensina-me a responder com dignidade, a perdoar quando a caridade é necessária e a erguer a voz quando a defesa for justa. Dá-me, Senhor, ver pelos Teus olhos,
que eu perceba as armadilhas, que eu reconheça os laços e que eu haja com prudência, sabendo que a tua mão dirige os passos daqueles que confiam. Pois tu não és um Deus que tolera a maldade, nenhum mal habitará em tua presença, e a justiça prevalecerá em teu reino. Por isso, eu me coloco sob a sombra do teu trono, sabendo que a tua ira contra a injustiça não é vingança desregrada, mas restauração da ordem e cura para o povo oprimido. Que a soberania da tua santidade seja manifesta hoje sobre aqueles que se movem em dissimulação, que seus planos, tramados em salas escuras e em línguas venenosas, se enredem e se destruam. Que o que prepararam para o meu tropeço vire instrumento da própria queda. Os arrogantes não permanecerão à tua vista, pois odeias a todos os que praticam a maldade. Senhor, afasta de mim a proximidade dos soberbos que se alimentam da humilhação alheia. Que a sua altivez se estilhace e que o orgulho que os eleva seja humilhado diante de ti. Que as máscaras caiam e que aqueles que se julgam donos do destino alheio sejam finalmente expostos. Eu clamo para que a justiça seja pública, para que o oculto seja revelado, e para que aqueles que usaram de trevas para agir sejam desmascarados pela tua luz. Tu, Senhor, és o defensor dos humildes e o justo juiz dos injustos. Destruirás aqueles que falam mentiras, pois o Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Ó divino juiz, eu me refugio em ti. Faz cessar as estratégias do inimigo, que as intrigas que foram jogadas sobre mim retornem aos seus autores. Que o laço da calúnia se rompa e que eu saia limpo diante dos homens, e acima de tudo, diante de ti. E enquanto tu julgas, dá-me paciência para esperar sem rancor, fé para confiar sem ver, e fortaleza para não sucumbir ao desespero. Tu, que conheces os corações e as mentes, não deixarás impunes os que semeiam discórdia e violência. Senhor, que aquele que busca prosperar pelo mal veja seus planos minguarem, que o coração que se alegra com o infortúnio alheio sinta a convicção de sua própria ruína, e que a justiça que emana do teu trono venha como um vento purificador, varrendo as trevas e restaurando a verdade. Que eu, por tua misericórdia, possa permanecer íntegro, mesmo quando o mundo ao redor corrompe, e que minha vida testemunhe a tua fidelidade. Eu me prostro, Senhor, e imploro. Não me deixes ser escravo do medo. Livra-me das ciladas invisíveis e dos sussurros maldosos. Que a tua proteção me envolva como uma muralha impenetrável. Que nenhum mal possa sorrateiramente alcançar meu lar, minha família, meus negócios, meus pensamentos. Renova meu espírito, lava minhas feridas, enche-me de esperança. E que, por onde eu passar, a tua glória seja vista, para que muitos conheçam que não há outro Deus como tu, que defende o seu povo com poder e justiça. Tu, ó Senhor, és o farol da justiça, e não toleras aqueles que usam de manhas para oprimir os inocentes. Nesta hora sagrada, eu me coloco diante do teu altar espiritual, clamando para que a tua verdade venha à tona e ilumine tudo o que os inimigos esconderam nas sombras. Pai, o teu olhar não se engana. Tu sondas os corações, revelas intenções, desmascaras as máscaras de falsidade. Por isso, eu te peço, que nenhum disfarce permaneça de pé diante de ti, que todo disfarce de bondade que encobre inveja seja rasgado pela força do teu poder. Que os que se escondem por trás de sorrisos traiçoeiros sintam o peso da tua presença e tremam diante da tua justiça. Os que planejam o mal em silêncio acreditam que a escuridão é abrigo seguro, mas esquecem que tu és a luz que tudo vê. Senhor, entra nos lugares onde a falsidade habita, quebra os espelhos da mentira, cala as línguas que distorcem a verdade e confunde os que tramam nas sombras. Que as armadilhas que me prepararam
se tornem poços em que eles mesmos cairão. Que a trama urdida contra mim se volte sobre quem a teceu, e que o teu julgamento seja o martelo que desfaz toda a estrutura de engano. Pai de justiça, ergue-te como guerreiro santo, e coloca em desordem os conselhos dos invejosos, para que a sua força se torne fraqueza, e a sua astúcia ruína. Mas eu, pela riqueza da tua misericórdia, entrarei na tua casa e me prostrarei diante do teu santo templo com temor e reverência. Porque em meio à guerra espiritual que me cerca, eu encontro em ti a serenidade e a força que o mundo não compreende. A tua presença é meu escudo. A tua palavra é a espada que corta as correntes invisíveis. Que toda energia de inveja e maldade lançada sobre mim seja dissipada no poder do teu Espírito. Que nenhuma palavra amaldiçoada tenha efeito, porque a tua bênção cobre e sela minha vida. Senhor, quando eu entro na tua presença, não há espaço para o medo, porque tu és o Deus que luta por mim. A tua misericórdia me acolhe e me permite estar em tua presença, e mesmo sendo pó, encontro em ti o sopro que dá sentido à minha existência. Tu me ouves quando clamo, me levantas quando caio, e me guardas quando sou atacado. Por isso, eu te louvo, Senhor, mesmo quando não vejo o resultado imediato das minhas orações, porque sei que, antes mesmo de eu falar, tu já estavas movendo o teu braço em meu favor. Tu és o Deus que trabalha no silêncio, que prepara vitórias em segredo e que revela o teu poder no tempo certo. Guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho, para que eu não me desvie da tua vontade. Quando as vozes do engano tentarem me confundir, dá-me clareza. Quando o desânimo quiser me paralisar, dá-me coragem. E quando o ódio dos outros tentar penetrar meu coração, cobre-me com o manto da tua paz. Que a tua vontade prevaleça sobre todas as outras, e que eu seja instrumento da tua luz, não vítima das trevas. Afastas de mim as pessoas que se aproximam apenas para colher informações e causar discórdia. Livra-me daqueles que me observam não com carinho, mas com inveja e malícia. Em meio às adversidades e ataques dos que me perseguem, eu clamo por tua orientação. Senhor, são muitos os que se levantam contra mim, e muitos os que desejam ver minha queda. Mas eu confio em ti, porque tu és o Deus que transforma perseguição em promoção, dor em aprendizado e ataques em testemunho de vitória. Que as pedras lançadas se tornem degraus e que o riso dos zombadores se transforme em silêncio de espanto quando teu poder agir. Não permitas, ó Pai, que o desespero dos ímpios me toque, pois a minha força vem de ti, e a minha fé é minha armadura. Pai, expulsa essas pessoas da minha vida, pois na boca delas não há sinceridade. Suas entranhas são cheias de maldade. Suas palavras são como sepulcros abertos, e com a língua ferem e destroem. O veneno que espalham é sutil, disfarçado de conselhos e gestos bondosos, mas o Senhor, que tudo vê, conhece a intenção real por trás de cada ato. Que nenhuma dessas palavras encontre abrigo no meu coração, que o teu Espírito Santo purifique minha mente e meu lar, impedindo que a contaminação da inveja e da falsidade tenha poder sobre mim. Os inimigos, com palavras enganosas, buscam enganar e dividir. Mas tu, Senhor, conheces suas intenções e vês além das aparências. Tu és o Deus que sonda e revela. Nada fica oculto ao teu olhar. Que a verdade se manifeste diante de todos os que duvidaram, e que a tua justiça, Senhor, seja feita à vista de todos. Não permitas que o mal continue reinando em silêncio. Desperta, Senhor, e faz cair por terra toda a obra das trevas. Declara os culpados, ó Deus, para que caiam por seus próprios planos e sejam rejeitados por seus muitos pecados.
pois se revoltaram contra ti. A tua justiça, Senhor, prevalecerá. Não há poder terreno, nem palavra lançada, nem aliança oculta que resista à força da tua vontade. Aqueles que conspiram e se opõem a ti experimentarão as consequências de suas ações. Que os orgulhosos sintam o peso da tua correção, e que os que tramaram em segredo vejam seus próprios planos se dissolverem diante da tua luz. Senhor, eu descanso em tua promessa, porque sei que o mal pode até vencer batalhas momentâneas, mas nunca vencerá o teu exército celestial. Que seus próprios planos os derrubem, e que tua justiça seja manifesta diante de todos. Que o falso seja exposto, o mentiroso envergonhado e o justo exaltado. E quando a vitória chegar, que eu não me glorie, mas que o teu nome seja honrado em cada conquista. Porque toda a glória pertence a ti, Senhor, que faz justiça, que guarda os teus filhos, que levanta os humilhados e derruba os soberbos. Porém, alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, pois tu os defendes com teu poder. Que os corações dos fiéis encontrem descanso em tua promessa, e que nenhuma ameaça consiga roubar a alegria de quem te pertence. Que todos os que amam o teu nome encontrem tua glória, pois em ti encontramos proteção e alegria. Que todos aqueles que confiam em ti sejam fortalecidos e celebrados, Senhor. Eu me prostro diante da tua presença, porque sei que a minha força não vem da carne, mas da fé que tu mesmo plantaste em mim. És o escudo que me guarda, a fortaleza que me sustenta, o abrigo que me cobre quando os ventos sopram fortes. O inimigo pode se levantar, mas ele nunca prevalecerá, pois eu habito sob as asas do Altíssimo. E mesmo quando o medo tenta me cercar, é o teu nome que me faz resistir. Porque o teu nome é poder, é refúgio, é promessa. E quem se agarra à promessa nunca será envergonhado. Tua bênção está sobre os que seguem teus mandamentos e te servem com coração sincero. Por isso, Senhor, cobre-me com o teu manto e sela-me com teu espírito. Que nenhuma influência das trevas possa tocar a minha mente, o meu corpo ou a minha casa. Fecha, ó Deus, as portas que o inimigo tenta abrir. Portas de inveja, de contenda, de confusão, e abre somente as portas que vêm da tua vontade. Que eu não me perca em palavras vãs, nem me distraia com provocações humanas. Que a minha resposta seja sempre silêncio e oração, pois sei que quem fala contigo não precisa se defender diante dos homens. Livra-me das ciladas daqueles que tramam contra mim e concede-me tua proteção divina, guardando-me sob tuas asas. Que eu caminhe sem medo, porque os meus passos são guiados pela tua luz. Senhor, ilumina meu caminho com a tua presença viva. E se houver alguém ao meu lado que não vem de ti, revela-me com clareza. Afastando de mim as pessoas falsas e fofoqueiras que estão ao meu redor, apenas para ver o meu mal e prejudicar meu destino. Que nenhuma amizade disfarçada de interesse encontre espaço em minha vida. Que toda a máscara caia e que a verdade prevaleça. Ajuda-me a perdoar meus inimigos e aqueles que me ferem, para que eu também possa ser perdoado e digno de entrar no reino dos céus. Ensina-me a liberar todo ressentimento, a não guardar ofensas, a não responder à maldade com maldade. Purifica o meu coração e renova em mim um espírito justo. Renova-me por dentro, para que eu possa refletir teu amor e tua misericórdia em todas as minhas ações e palavras. Enche-me com teu espírito, para que eu possa resistir às tentações e permanecer firme na fé, mesmo diante das adversidades. Quando o medo quiser tomar conta, sopra sobre mim o teu alento e reacende o fogo da fé. Quando o inimigo quiser me calar, põe em meus lábios um cântico de vitória. Quando a solidão quiser me cercar, recorda-me que o teu amor nunca se ausenta.
Tu estás em mim, ao meu redor e sobre mim. E onde tua presença habita, o mal não tem domínio. Capacita-me a enfrentar as provações com coragem e fé inabalável, sabendo que tu estás comigo em todas as circunstâncias. Que o inimigo perceba que não há espaço para o medo em minha alma, porque o teu espírito me habita. Que ele recue, confuso, derrotado e cego diante da tua glória. Que cada batalha vencida seja um testemunho da tua fidelidade, e que cada lágrima derramada se transforme em semente de vitória e renascimento espiritual. A ti, ó Senhor, entrego todas as minhas preocupações e confio que és poderoso para afastar todo tipo de mal, cuidar de mim e suprir todas as minhas necessidades. Eu descanso na certeza de que não há inimigo, palavra maldita ou olhar invejoso que resista à força do teu nome. Quando o cansaço vem, lembro que és o Deus que renova as forças do cansado e levanta o abatido. Quando a tristeza tenta me dominar, lembro que a tua alegria é a minha força. Quando o inimigo tenta me confundir, lembro que a tua verdade me guia. Eu já não temo o mal, porque a tua luz se fez em mim. E onde há luz, a escuridão perde o domínio, o medo se dissolve e as correntes se quebram. Senhor, és o Deus que transforma lágrimas em testemunhos e lutas em vitórias. Cada provação que vivi serviu para moldar minha fé. E agora eu compreendo que não há deserto sem propósito, nem tempestade sem ensinamento. As dores que senti foram sementes da tua promessa, e o que o inimigo usou para me enfraquecer, tu usaste para me fortalecer. Agora posso olhar para trás e ver que, em cada queda, tua mão estava estendida. Em cada noite escura, tua luz me conduzia. Em cada traição, tua fidelidade me sustentava. Por isso, levanto a minha voz e declaro: nada foi em vão. Tudo serviu para provar que o teu poder é real. Em tua soberania e amor, encontro confiança para entregar todas as minhas ansiedades, sabendo que tu cuidas de mim e suprirás todas as minhas necessidades conforme tua glória. Tu conheces minhas dores, minhas limitações e o peso que carrego em silêncio. E mesmo assim, nunca deixas de cuidar de mim. Tu entras nas áreas da minha vida que nem eu sei consertar. Tu restauras relacionamentos, curas feridas antigas, apagas memórias dolorosas e transformas o que parecia perdido em testemunho de esperança. Senhor, o que o inimigo tentou destruir, tu reconstruirás com o teu poder. Que minha vida seja um testemunho vivo do teu poder redentor diante de todos os que me cercam. Que aqueles que zombaram da minha fé sejam obrigados a reconhecer que o teu agir é sobrenatural. Que os que me julgaram vejam que a justiça vem do alto e que não há boca humana capaz de apagar o decreto de vitória que tu escreveste sobre mim. Eu te glorifico, Senhor, porque cada passo que dou carrega o selo da tua promessa. A tua bênção me acompanha e a tua unção me cobre, e ninguém pode tocar o que é teu. Que em cada palavra que eu proferir e em cada ação que eu realizar, seja manifesto o teu julgamento sobre os inimigos e sobre os que praticam o mal. Senhor, faz de mim um canal da tua justiça, não para condenar, mas para testemunhar que o bem sempre vence, que o amor desfaça o ódio, que a verdade dissolva as mentiras e que o perdão que vem de ti liberte os corações que ainda vivem acorrentados pela inveja. Usa-me, ó Deus, como instrumento de luz, para que onde houver feridas, eu leve cura, e onde houver escuridão, eu leve claridade. Que a tua justiça prevaleça sobre toda injustiça, e que tua luz dissipe todas as trevas que tentam me cercar. Quando os homens me fecharem portas, que o teu poder abra janelas. Quando me excluírem das mesas, que o teu banquete espiritual me sustente.
Quando o mundo disser, acabou, que tua voz declare, recomeço. Porque o teu agir é maior que o entendimento humano, e o teu tempo é sempre perfeito. Eu me rendo aos teus planos, Senhor, e confio que o que hoje não compreendo, amanhã será motivo de louvor. Que todos reconheçam que em ti há refúgio seguro e proteção inviolável contra os planos dos ímpios. Que os que tentaram me derrubar vejam que a minha força não é humana, mas divina. Que entendam que quem é sustentado por ti jamais cairá. Que sintam o peso da tua presença e saibam que não se brinca com quem tem aliança contigo. E quando o mal recuar, que a tua glória avance e preencha cada espaço. Que o ambiente onde antes havia dor se torne terreno de milagre, e que o lugar onde fui ferido se torne altar de vitória. Senhor, tu és o restaurador de destinos, o reparador de brechas, o consolador dos que choram. Nenhum inimigo é forte o suficiente para frustrar os teus planos. Nenhum mal é grande demais para resistir ao teu poder. Nenhum feitiço tem autoridade sobre o teu sangue, e nenhuma língua mentirosa pode anular as bênçãos que já estão decretadas sobre mim. Hoje, com fé e coragem, declaro que tudo o que foi roubado será devolvido, multiplicado e purificado. A tua justiça é o alicerce da minha vitória. Toca as áreas da minha vida que ainda precisam de restauração. Entra na minha casa, entra na minha mente, entra no meu coração. Tira de mim todo resquício de dor, todo medo de recomeçar, toda ferida que ainda me impede de avançar. Eu abro as portas do meu interior para que a tua presença habite plenamente. Cura o que está quebrado, sara o que foi ferido e reacende o que o desânimo tentou apagar. Que a tua presença seja o perfume que me envolve e que o teu espírito me guie a cada decisão. Renova meus sonhos e coloca em minhas mãos as chaves das portas que antes estavam fechadas. Que a minha fé seja tão firme que nenhum obstáculo consiga me deter. Que eu viva o cumprimento das tuas promessas e testemunhe a tua fidelidade diante dos que duvidaram. Senhor, se for preciso, muda a direção do vento, mas nunca permitas que eu saia do teu caminho. Quero permanecer firme, mesmo quando não vejo saída, porque sei que, no tempo certo, o teu agir será completo. Agora, Senhor, eu caminho de cabeça erguida, não por orgulho, mas por gratidão, porque tu me ergueu das cinzas, me tirou do meio das tempestades e me colocou em segurança sobre a rocha da tua fidelidade. Hoje, tudo o que antes parecia perdido está sendo restaurado diante dos meus olhos. As palavras que lançaram para me ferir se transformaram em sementes de bênção. Os planos que prepararam para me destruir se tornaram pontes para a minha vitória. Porque tu, ó Deus, reverte o mal em bem e transforma a dor em propósito. O inimigo oculto agora tropeça nas próprias armadilhas, cego pela própria inveja, confuso diante da tua glória. Ele tentou me atingir no silêncio, mas foi surpreendido pela tua presença. Tentou se esconder nas sombras, mas tua luz o expôs. Tentou me acusar, mas tu mesmo me defendeste. O mal foi envergonhado, e o teu nome, Senhor, foi exaltado. E eu, que antes caminhava cercado de ameaças, agora caminho cercado por anjos. As forças contrárias perderam o poder, porque o teu sangue, Senhor, cobre todas as brechas, sela todas as portas e protege tudo o que é meu. Eu declaro, em nome de Jesus Cristo, que nenhuma força contrária terá domínio sobre mim. Nenhum feitiço, inveja ou palavra negativa prosperará contra a minha vida. Que tudo o que foi feito em segredo, tudo o que foi planejado nas trevas, se desfaça agora pela autoridade do teu nome. Que o Senhor dos exércitos vá à frente e combata por mim, e que os anjos guerreiros me cerquem por todos os lados.
Que cada maldição seja transformada em bênção, cada obstáculo em oportunidade e cada tentativa de destruição em testemunho. Senhor, que a Tua luz continue me guiando. Ilumina meu caminho, meus pensamentos, minhas decisões e minhas palavras. Não deixes que eu me perca nas distrações do mundo, nem que a vaidade me roube a humildade. Que a minha vitória seja sempre motivo de gratidão e não de orgulho. Que eu reconheça que nada do que conquistei veio da minha força, mas da Tua mão. E que eu use cada bênção recebida como instrumento para abençoar outros. Que onde antes existiam ruínas, agora se levantem colunas de prosperidade. Que onde havia dor, brote alegria. Que onde havia escassez, surja abundância. E que toda palavra contrária seja apagada pelo som da Tua voz. Eu profetizo, Senhor, que um novo tempo começa. Um tempo de portas abertas, caminhos livres e promessas cumpridas. Nenhuma força maligna poderá impedir o que o céu determinou, porque o que vem de Ti é eterno, e o que Tu abençoas, ninguém pode amaldiçoar. O inimigo oculto será confundido quando vir a minha vitória. Aqueles que duvidaram verão que foi a Tua mão que operou. Aqueles que zombaram do meu clamor ouvirão o som da minha alegria. E aqueles que tentaram me destruir verão que fui levantado pelas Tuas mãos. Não para humilhar ninguém, mas para mostrar que o poder de Deus é real. Que a inveja deles se transforme em arrependimento e que a minha vitória sirva de prova de que não há muralha que o Teu poder não derrube. Senhor, fecha as portas de onde o mal tentou entrar. Que toda brecha espiritual seja selada pelo Teu sangue precioso. Nenhum espírito de inveja, ódio, desunião ou fracasso encontrará espaço em mim. Que o ambiente onde eu estiver seja consagrado à Tua presença. Que o meu lar seja território santo. Que o meu trabalho seja abençoado. Que meus projetos prosperem e que tudo o que minhas mãos tocarem seja multiplicado. Que cada tempestade seja apenas mais um cenário onde a Tua glória vai brilhar. E que eu, até o último dia da minha vida, continue declarando: o Senhor é o meu guerreiro, o meu escudo e a minha vitória. Senhor, agora que as batalhas cessaram e as tempestades se acalmaram, o meu coração se enche de gratidão. Eu olho para tudo o que enfrentei e vejo Tua mão em cada detalhe. Nenhum passo foi em vão, nenhuma lágrima foi desperdiçada. Tudo cooperou para o bem, e o Teu propósito prevaleceu sobre as intenções do inimigo. Hoje eu me prostro não mais como quem suplica por libertação, mas como quem reconhece o poder do Deus que liberta. A minha alma se curva em adoração, e o meu espírito se renova diante da Tua majestade. Eu Te agradeço por ter lutado por mim mesmo quando eu não percebia. Quando o medo me paralisava, Tu estavas ao meu lado. Quando o desânimo me fazia duvidar, Tua voz me lembrava das promessas. Quando todos se afastaram, Tu permaneceste fiel. E é por isso que Te adoro com todo o meu ser. Porque sei que nenhum homem poderia ter feito o que Tu fizeste por mim. Tu fechaste a boca dos acusadores, confundiste os invejosos e desfizeste os planos dos perversos. O mal foi derrotado e eu fui restaurado. Senhor, quero consagrar a Ti cada vitória que conquistei. Que nada do que alcancei me afaste da Tua presença. Que nenhuma bênção me torne arrogante, mas que cada conquista me aproxime ainda mais do Teu coração. Que os frutos do meu trabalho sejam testemunhos da Tua graça. Que a prosperidade que vier sobre mim seja usada para o bem, para abençoar outros, para levar alívio aos que sofrem. Porque sei que tudo o que recebo é um presente Teu, e nada me pertence verdadeiramente. Tudo é Teu, Senhor. Hoje eu Te agradeço não apenas pelas vitórias, mas também pelas lutas, porque foi nelas que aprendi a depender de Ti.
Foi na dor que aprendi a orar. Foi na perda que aprendi a valorizar a tua presença. E foi no silêncio das noites que ouvi tua voz me ensinando a confiar. Agora entendo que cada lágrima derramada regou as sementes da fé. E cada afronta que sofri foi o solo onde germinaram as bênçãos que hoje florescem em minha vida. Eu te louvo porque transformaste a minha história. Onde havia desespero, colocaste esperança. Onde havia escuridão, acendeste luz. Onde havia medo, plantaste coragem. E onde havia ódio, derramaste amor. Tu me moldaste pelo fogo, e o que parecia destruição era apenas purificação. Hoje posso dizer com convicção: o mal tentou me derrubar, mas tu me levantaste com o dobro de força. Tentaram me calar, mas agora a minha voz proclama a tua grandeza. Tentaram me apagar, mas o teu brilho me revestiu. A tua palavra diz que os que confiam no Senhor são como o Monte Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. E assim eu quero viver, Senhor, inabalável, firme, sereno, confiando em Ti mesmo quando o mundo tentar me abalar. Que o meu espírito esteja sempre em oração, que os meus lábios estejam sempre prontos a Te louvar, e que os meus olhos vejam além das circunstâncias. Pois sei que, mesmo quando o inimigo tentar me cercar, a Tua presença será fogo ao meu redor. Peço que cada vitória seja acompanhada de humildade e que cada bênção venha com sabedoria. Ensina-me a reconhecer o Teu mover nas pequenas coisas, que eu aprenda a agradecer pelo que tenho antes de pedir o que desejo, que eu não dependa de sinais para crer, mas que a fé seja o fundamento da minha confiança. Que o meu coração permaneça leve e que a Tua presença seja o tesouro mais precioso que possuo. Eu Te agradeço, porque fizeste da minha fraqueza força e do meu silêncio arma. Quando eu não sabia mais o que fazer, Tu lutaste por mim. Quando o inimigo achava que havia vencido, Tu inverteste o jogo com uma única palavra. E agora, diante do Teu trono, eu posso dizer com todo o meu coração: o mal caiu, a inveja foi derrotada, e a Tua justiça se cumpriu. Nenhuma força contrária prevaleceu, porque o Senhor dos Exércitos esteve comigo em todos os momentos. Pai, sela com Teu sangue santo todas as portas e janelas da minha vida espiritual. Que nada impuro entre e nada sagrado se perca. Que o Teu Espírito habite em mim como fogo constante, purificando, guiando e iluminando. Que os meus passos sejam retos, os meus pensamentos puros e as minhas palavras sábias. Que eu não volte a temer o que o Senhor já venceu por mim. Que a minha mente se torne terra fértil, onde germinam apenas sementes de fé, amor e gratidão. Cobre-me com o Teu sangue precioso. Que ele seja minha marca, meu escudo, minha identidade. Onde quer que eu vá, que as forças espirituais reconheçam que eu Te pertenço. Que o inferno saiba que já perdeu e que o céu se alegre com a minha fidelidade. Que a Tua presença vá à frente, preparando caminhos, desfazendo emboscadas, derrubando muralhas. E que, por onde eu passar, a Tua glória seja vista e o Teu nome exaltado. Pai, peço agora que estendas Tua proteção sobre os meus dias futuros, que nenhuma inveja me alcance, que nenhuma maldição tenha efeito, que nenhuma força contrária encontre espaço. Se alguém me desejar o mal, que o mal se perca no caminho e se transforme em bênção. Se alguém me invejar, que a inveja se dissolva diante da Tua luz. Se alguém tramar contra mim, que o próprio plano se volte contra ele e o leve ao arrependimento. Que a minha vitória não gere orgulho, mas seja testemunho do Teu poder. Senhor, abençoa a minha casa, o meu lar, os meus relacionamentos, os meus projetos e os meus caminhos. Onde houver desordem, traz harmonia. Onde houver medo, derrama coragem. Onde houver dúvida,
infunde fé. Que a minha família seja exemplo da tua presença. Que nenhuma palavra maldita ou energia impura atravesse nossas portas. Que o teu anjo acampe ao redor de cada um dos meus, guardando, protegendo e guiando em todos os momentos. E quando eu abrir os olhos amanhã, que o novo dia seja testemunha da tua fidelidade. Que o sol traga o brilho das tuas promessas. Que o vento carregue as lembranças da tua bondade. E que a paz do teu espírito envolva todo o meu ser. Que nada me perturbe, nada me desvie, nada me tire da rota que preparaste para mim. Senhor, eu te entrego o passado, o presente e o futuro. Entrego os meus pensamentos, as minhas emoções, as minhas decisões e o meu destino. Tudo te pertence, porque nada sou sem ti. E declaro, com toda a autoridade espiritual, nenhum inimigo oculto se levantará novamente, porque o Senhor dos Exércitos acampou em volta de mim. Toda inveja está cega, toda maldade foi quebrada, toda falsidade desfeita, toda escuridão dissipada. Agora, meu Deus, receba a minha adoração. Receba o meu louvor sincero, que não vem apenas dos lábios, mas do coração. Que o som da minha gratidão suba como incenso agradável diante do teu trono, e que os céus se alegrem por mais uma vitória concedida pela tua mão. Porque grande é o Senhor, e dignos de honra são todos os teus feitos. E assim, declaro com fé e autoridade: nenhum mal me atingirá, nenhuma inveja me parará, nenhum inimigo me derrubará, porque estou selado pelo poder do sangue de Cristo. A vitória é tua, Senhor, e a glória também. Que esta oração permaneça viva, ecoando nos céus, selando minha vida e apagando para sempre o poder do mal. Amém.